E aí pessoal, bem-vindo ao canal Animais do Mundo. Nesse vídeo vamos falar um pouco sobre os animais da fazenda e entender um pouco por que crianças e adultos se envolvem tanto com esses animais tão queridos. Vamos falar também sobre a experiência do turismo rural. Então, aproveita e bora pro vídeo! A vida no campo é marcada pela liberdade e pela tranquilidade, de comer de tudo sem precisar ficar com medo e de respirar aquele ar puro, e ter noites mais tranquilas e agradáveis para dormir. Uma vida realmente mais simples e sem nenhum estresse. Geralmente a vida no campo estimula uma existência mais saudável, principalmente pelo contato com a natureza. Além disso, esse estilo de vida incentiva hábitos alimentares mais saudáveis. Uma dieta com frutas, legumes, proteínas e o principal, ausência de ruídos e barulhos das grandes cidades, que contribui muito para um bom humor e ameniza o estresse. No campo, todos os animais são importantes para o ser humano. No entanto, alguns se destacam por serem capazes de melhorar a nossa qualidade de vida em muitos aspectos. Os cavalos, por exemplo, são muito eficazes como meio de locomoção. Além disso, ajudam o homem do campo em serviços mais pesados, como puxar carroças e arados, além daquela cavalgada desestressante. Os bois e as vacas, além dos alimentos como a carne e o leite, também nos fornecem o couro, que é utilizado para a fabricação de sapatos, bolsas e muitos mais outros utensílios do nosso dia a dia. Os porcos e as cabras e as galinhas são usados para produzir ovos, carnes, leite, alimentos, estes que fazem parte do cardápio de muitas pessoas todos os dias. Também existem as ovelhas, de onde extraímos a lã, que é utilizada na fabricação do fio, que compõe a maioria das roupas que utilizamos no dia a dia. As abelhas são outros animais que são muito importantes para nós. Produzem o mel, o própolis e, além disso, ao visitar as flores, elas realizam a polinização, ajudando na reprodução de diversas plantas. Não podemos esquecer do mais queridinho das fazendas, os patos. Eles são aves com pernas resistentes à água e por mais que nadem e permaneçam na água, nunca se molham totalmente. Os patos têm sido domesticados como animal de estimação de fazendas por mais de 500 anos. Assim como os patos, galinhas e galos fazem parte dos animais da fazenda. São muito importantes para o dia a dia do fazendeiro, nos fornecendo ovos e carne, mas principalmente pela manhã, onde o canto do galo é um evento insuperável.
Se você gostou do vídeo, corre lá e deixe seu like e se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade. E ainda nos ajuda a levar a mensagem sobre a vida animal para mais pessoas. Tchau pessoal, até o próximo vídeo aqui no canal Animais do Mundo.